andando para a ser reclusivado, exatamente, é uma grande etapa. Tu consegues meter aí no próprio mundo imitador, no master da malha. É para ter as cenas mais ou menos ao mesmo nível, é para não ter dois. Pões um imitador e olha, ou então abres um compressor e pões tipo. A gente já vê depois. Abre onde é que és? Mete o compressor, mete a sua tarde sobre, percebes? A zero. Perfeito.